hope you get to hear me now. Hoje aqui no Cresci, um balanço desse 2021. Presidente Márcio, um ano emblemático, histórico, a sua reeleição, o Cresci fornecendo muitos cursos de aperfeiçoamento e também com uma fiscalização ostensiva, não é isso? Então, concluímos mais um ciclo, foram 3 anos, concluímos o segundo mandato e fomos reeleitos para o terceiro mandato com 70% dos votos da categoria, que aumenta ainda mais a nossa responsabilidade. Foi um ano duro, um ano difícil, pandemia, pico da pandemia, final de março. Perdemos muitos colegas e a nossa solidariedade, mas precisamos dialogar com o futuro. O mercado se reaquece, o Cresci se reinventa, e fizemos toda uma estrutura de ensino à distância, reforçando a nossa vice-presidência pedagógica. Hoje, diversos cursos gratuitos na plataforma EAD, sempre com o ponto de vista e sobre o ponto de vista de oferecer qualificação profissional, atualização profissional. Recebemos o prêmio de melhor fiscalização do Brasil, reafirmamos aqui o nosso compromisso com a fiscalização contra o exercício legal, contra o zelador, o síndico de prédio, o atravessador. Só tocou num ponto que eu gostaria que... O exercício ilegal da profissão de corretor é crime? Está previsto lá nas contravenções penais. A gente quer agradecer aqui o Ministério Público, a Brigada Militar, que tem feito um trabalho ostensivo, especialmente nos problemas que tem gerado para a sociedade, crimes virtuais. O Cresci está atento, situações envolvendo venda sem incorporação, o que é crime, não é? Então, através desta notícia, a gente reafirma aqui o nosso compromisso em estar trabalhando por um mercado sadio, onde o corretor possa trabalhar por ser um profissional liberal, não é? Que só recebe mediante produtividade, num mercado onde ele não tem que competir com aquele que não é corretor, né? Assim, a lei estabelece a intermediação imobiliária é prerrogativa do corretor de imóveis, assim como é a advocacia para o advogado, a medicina para o médico, as construções para o engenheiro. A prerrogativa legal da intermediação imobiliária é do corretor. Presidente, eu gostaria que o senhor tocasse num assunto aqui. Tivemos um corretor na presidência da Câmara dos Vereadores, tivemos um corretor também exercendo o prefeito de Porto Alegre. Como é que foi isso? Olha, foi um grande desafio, talvez na minha vida pública o maior deles até agora assumido. Presidir a capital dos gaúchos, a Câmara Municipal da capital dos gaúchos, é algo que nos envaidece, né? Aumenta ainda mais a nossa responsabilidade. Ter assumido a prefeitura, mesmo que por 3 dias, também foi um desafio importante. Se avizinha para o ano que vem a revisão do plano diretor, já fizemos uma revisão e concluímos esta revisão do plano diretor em 2010, quando eu era secretário de planejamento, em favor da cidade, em favor da qualidade de vida, em favor do mercado imobiliário, em favor da qualificação dos espaços de uso urbano coletivo. Hoje temos aí a cidade se reencontrando com Guaíba, Orla, ciclovia, enfim. Presidente, em favor também do protagonismo do corretor de imóveis em todas essas, como presidente da Câmara dos Vereadores e também como prefeito da cidade por 3 dias? Com certeza, a nossa profissão aí é uma profissão digna, apesar de ter um curto espaço de tempo de formação e um investimento não muito significativo, é uma profissão muito lucrável, que a gente recomenda. Eu sou filho de corretor, sou neto de corretor, eu me criei pequeno fazendo plantão com o pai aí aos finais de semana, então a gente sabe que para quem trabalha bastante, dorme pouco, acorda cedo, dorme tarde, se empenha, trabalha com ética, com companheirismo, a profissão tem muita parceria, não é? Se realiza plenamente profissionalmente. Então a gente deseja um feliz 2022 a todos, obrigado pela confiança e que o grande arquiteto do universo, que é Deus, continue iluminando a nossa caminhada. Muito obrigado. If you get to hear...